Uma lagartixa gigante nojenta! Não, uma lagartixa é um lagartinho, mó bonitinho, meu. Ai, você gostou? Então caça com ele, vai morar do outro lado da ilha. É só pegar ele aqui, ó. Aqui, ó. Ai, Tobias, tira isso daqui, tira isso daqui, tira isso daqui. Pronto. Deixa eu ir embora.